O sonho de ser um servidor público, ter o governo como patrão e a estabilidade financeira chamam a atenção de quem ainda nem terminou a faculdade. A corrida para uma vaga pública é acirrada. A concorrência aumenta na medida em que os editais são publicados. Esse professor, responsável pela maior escola preparatória de concursos em Brasília, conta que o tempo médio de estudo para a aprovação varia de 6 meses a 3 anos. Foi feita uma pesquisa e a cada 5 jovens, 3 querem o governo como patrão. O governo está contratando mais do que anteriormente, muito mais. Em 2008, contratou-se 112 mil servidores. Em 2009, 454 mil. Então, teve um aumento aí de mais de 3 vezes de um ano para o outro. No Brasil, a regulamentação do regime jurídico dos servidores públicos da União, das autarquias e das fundações federais públicas é feita pela Lei 8.112 de 1990. Mas foi a partir da Constituição Federal de 88 que as contratações públicas começaram a respeitar algumas regras. Todo servidor agora deve ser selecionado por concurso público. O descumprimento, como a contratação por meio de terceirização e de cargos comissionados, é improbidade administrativa. Quando isso acontece, é um procurador do trabalho que ajuda a resolver a situação. Exercer o cargo público de intermediador das relações trabalhistas não é uma tarefa nada fácil. É muito gratificante, mas também não posso dizer que seja fácil, porque tem sempre o embate que é do empregador e do empregado ali, cada um expondo suas razões. E o interessante, o que é rico, é você ver que todos os lados têm fundamento. O que a gente não aceita é assim, a exploração do trabalhador. Isso é gratificante, ser membro do Ministério Público e poder atuar ali defendendo os direitos trabalhistas. Ela explica que ser servidora pública é cumprir papel imprescindível na construção do país. Na atuação do MPT, é ter a chance de ajudar trabalhadores que veem o Ministério Público como a única forma de conseguir resolver o problema. Mais rápido, talvez, que o Judiciário. Eu acho que aqui no Ministério Público a gente tem a chance de sentar, fazer uma mediação. É diferente da tarefa do Judiciário. Então, assim, o Ministério Público está ali para ouvir as duas partes, ponderar e procurar sempre uma solução que seja a melhor para aquele caso e que atenda o interesse das duas partes, né?